Foram resgatados os homens que estavam há duas semanas presos num túnel na Índia. Mais 10 reféns israelitas e 30 palestinianos foram libertados esta terça-feira. José Luís Carneiro, candidato à liderança do PS, é convidado do Jornal da Noite. E temos também a Guerra Fria com o Nuno Rogeiro e o José Milhazes. Jornal da Noite, com Rodrigo Guedes de Carvalho. Boa noite e bem-vindos. É muito raro e sabe muito bem poder abrir este jornal com uma notícia feliz, quando guerras e mortes continuam a dominar a atualidade. É ainda mais gratificante começar com a demonstração de que o engenho do homem também serve para salvar vidas e deveria servir muitas mais vezes. Foram resgatados vivos todos os trabalhadores que estavam presos num túnel há mais de duas semanas na Índia. Saíram um a um através de um tubo colocado no túnel ao longo dos últimos dias pelas equipas de resgate. Depois de recebidos em festa pelos colegas, familiares, pelas autoridades, foram encaminhados naturalmente para o hospital, mas apenas por precaução acontece que nenhum estava ferido. É uma notícia a que vamos voltar com mais desenvolvimento à frente neste Jornal da Noite. Pedro Nuno Santos e José Luís Carneiro acusam Luís Montenegro de não ser confiável quando fala de pensões. No Parlamento, o PSD responde que o PS criou uma narrativa porque está desconfortável com a proposta feita no Congresso do PSD. A promessa de Montenegro abriu uma nova frente de combate.